tudo bem com vocês? Estão prontos para mais uma viagem? Hoje vocês vão conhecer Monteiro Lobato, uma cidade bem próxima aqui de São José dos Campos. Ela é uma micro-região de Campos do Jordão. Nós estamos indo para lá agora, vocês estão vendo aí no mapa, né? Onde fica essa cidade? Ela, na verdade, chamava-se Buquira, né? Por causa do rio Buquira. Lá passa o rio Buquira, o rio do peixe. Inclusive, tem um bairro aqui de São José dos Campos que se chama-se Buquirinha, por causa desse rio aí. E é bem próximo também da cidade de Monteiro Lobato. Monteiro Lobato, grande escritor Monteiro Lobato, né? O nosso escritor infantil aí, o pai da literatura infantil, ele tinha uma fazenda neste local. Inclusive, eu já fui nessa fazenda. Vocês estão vendo também agora algumas fotos aí da fazenda de Monteiro Lobato. É, até brincam que é o verdadeiro sítio do Capão Amarelo, que foi lá que ele escreveu os seus livros. E depois a cidade acabou se chamar, então, Monteiro Lobato. Cidade que tem 141 anos, né? Estamos em 2021. Ela foi fundada em 26 de abril de 1880. Ela está a 685 metros de altitude. Então, vocês vão vendo aí algumas curiosidades sobre a cidade. Nós vamos agora aqui pegar esse SP-50, que é a estrada onde tem acesso para essa cidade de Monteiro Lobato. E eu vou mostrando aqui embaixo na legenda para vocês poderem acompanhar, tá? As curiosidades sobre a cidade de Monteiro Lobato. Chega de papo, vamos lá. Ó, não se esqueça de se inscrever aí no canal, de deixar o seu like, beleza? E me segue lá também no Instagram, beleza, galera? Então, vamos lá. Vem comigo, bora andar logo, porque vocês estão cansados já de ver o careca falar aí. Vamos lá, vem comigo, galera. Ah, e uma curiosidade, eu estou indo a serviço, Então, eu estou muito feliz que, né, além de estar ganhando dinheiro que estou trabalhando, eu ainda vou ir na cidade de Monteiro Lobato, que já fui lá algumas vezes, várias vezes, e hoje, depois de muito tempo, estou voltando lá na cidade. Chega de papo, vem comigo, vamos! Uou! We'll be right back.
da praça, o centro ali de Monteiro Lobato, mas como vocês viram, está tendo obras, né? Está tendo presídio de trânsito, está cheio de placas ali também na parte da praça. Mas eu vou depois voltar para cá para poder tentar mostrar para vocês de uma forma diferente. Pena, né? Que está em obras. Eu vou mostrar para vocês as fotos de como é sem essas obras, beleza? E agora eu vou fazer uma entrega ali em cima e daqui a pouco a gente volta. Vamos voltar para a cidade de novo, entrar ali para o lado da direita e subir até uma outra estrada onde nós vamos até uma pousada fazer uma entrega. Vamos lá. E é isso aí, galera. Eu não filmei lá, né? Ó, queria filmar os búfalos aqui pra vocês verem, gente. Tem uns búfalos legal aqui, ó. Pena que não dá pra filmar. Deixa eu ver, vai dar pra filmar sim. Deixa eu parar aqui, deixa eu filmar pra vocês verem que legal. Ó, os búfalos. Da hora, hein? Só mastigando, né, irmão? É ploque ou ping-pong? Olha o outro querendo aparecer aqui, ó. Bom, vamos continuar então, né? Vocês estão vendo aqui, ó. Tem uma roçadeira aqui, né? Ninguém ainda tá entendendo nada. Sempre viram vídeos meus aí dirigindo... Dirigindo não, né? Trabalhando no ônibus. E agora eu tô aqui, vim buscar uma máquina. Buscar uma roçadeira de um cliente, vou levar até a cidade de São José dos Campos. Não vou olhar para a câmera que eu estou dirigindo, tá, gente? E estou aí nessa nova empreitada, depois de quase 7 anos trabalhando com ônibus, transporte público. Agora estou há mais de 7 meses trabalhando com roçadeiras. Não só roçadeiras, mas motosserra, todas as máquinas e equipamentos aí da Steel. Então essa é uma nova experiência na minha vida, a gente tem que estar sempre evoluindo, né? Tem que estar sempre buscando conhecimentos, é uma área nova. Estou apaixonado por essa área. Estou fazendo cursos, estou buscando sempre mais conhecimento, evoluir, né, no que eu estou fazendo. E o meu patrão acreditou no meu, vamos dizer assim, no meu potencial e pediu, né, para eu fazer essa nova experiência também de ir a outros lugares. É, quem me acompanha no Instagram deve ter visto algumas fotos que eu postei nos meus stories, vocês estão vendo agora nesse momento, de algumas igrejinhas, de alguns lugares que eu fui. Eu gosto de ver igrejinhas no meio do mato, no meio do nada. Então é isso que eu andei fazendo esses dias atrás, né? Toda semana eu vou para um lugar diferente, então eu tô sempre tirando foto, filmando e mostrando aí pro pessoal que me acompanha. Agora eu tô indo para a cidade novamente, né? Pro centro. Essa pousada tá a 2 km do centro. E a minha missão hoje aqui é essa: é
tentar vender algum produto da marca, divulgar a marca, divulgar a nossa loja também. Nós temos 3 lojas. E vamos até o centro agora para conversar com o pessoal, mostrar os produtos, mostrar o nosso portfólio. E o problema é que não vai dar para parar no centro, lá na praça, onde eu queria, né? Lá tá tendo obra, estamos chegando novamente aqui. Vamos ver onde a gente consegue estacionar para poder entrar aí na cidade. Ali eu sei que não pode virar direito, então já vou virar aqui e vou tentar voltar por lá. Aqui do lado, gente, é o polo esportivo de Monteiro Lobato. Começou a cair uns pingos. Vou tentar entrar ali agora no centro da cidade para mostrar para vocês que é onde vai ser o meu campo de trabalho hoje. Vou seguir esse Fiat Uno aqui. Tem uns rapazes agora que estão ficando ali na entrada da cidade para poder falar, né? Onde que a gente pode ir, o que que a gente pode fazer. Aqui à esquerda eu sei que você pode ir para a praça, mas não está sendo possível estacionar ali. Então eu vou tentar dar a volta aqui, deixa eu ver o que eu consigo fazer. Consigo ir para a esquerda. Não consigo ir para a esquerda aqui. Como que eu vou fazer? Eu tenho que voltar de novo. Tá aqui por trás, ó. Enquanto isso, vocês vão ver na cidade, ó. Olha as casinhas, que legal, gente. Biblioteca municipal. A cidade é bem pequenininha, tá vendo? As casinhas bem antigas, ó, do jeito que eu gosto, ó. As casinhas na rua. Gente, aqui do lado é a prefeitura, gente. Isso aqui é a prefeitura. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha que legal. Câmara Municipal. Olha que legal, gente. Deixa eu dar uma subidinha pra vocês verem. Aqui do lado, gente, é a Câmara Municipal, ó. Ali é a prefeitura. Olha que legal. As casinhas bem pequenininhas mesmo, ó. Tá vendo? Show de bola, gente. Aqui é uma escola, ó. Aqui é uma escola. Show de bola, gente. Eu gosto de coisa antiga, assim, cidade pequena. Aqui parece ser também alguma coisa bem... Não, aqui é uma casa mesmo. Vou tentar ir por aqui para chegar ali na praça. A praça vai ser impossível de estacionar. A Pedra do Baú, São Bento de Sapucaí, tá no adesivo do carro ali. Porque aqui nós estamos perto da Pedra do Baú também. Aqui a gente, como vocês viram lá, as placas, né? Perto de Monte Verde, perto de São Francisco Xavier. Estamos perto de tudo praticamente aqui. Vou passar. Alô? E aqui são poucas ruas. A cidade tem poucas ruas. Um vendedor aí do sorvete tá querendo achar um lugar para ele estacionar. Com certeza lá para cima não tá podendo. Não sei como que ele vai levar esse freezer aí lá para lá pro centro, lá pra praça, né? Tá bom, fechado. Ele acabou de avisar que tá fechado ali, gente. Então tá todo mundo manobrando aqui, ó. Todo mundo manobrando. Vamos manobrar também. Aqui pra esquerda eu já sairia lá na praça. Olha que legal, gente. Aquela senhorinha ali, ó. Sentada ali, ó. Conversando com a outra. Olha que legal, gente. Obrigado. Estão avisando eu também, ó lá. Ali tá fechado. Isso que eu gosto também de ver os... O povo local, né? Eu gosto de conviver com o povo local, assim. De toda a cidade que eu vou, eu gosto de... de conversar com o pessoal, de saber como é que é a cultura da cidade. E aqui é assim, interiorzão é assim. Vamos ver como que a gente vai fazer pra chegar lá na praça agora. Tá todo mundo parado aqui, ó. Eu vou desligar aqui, gente. Eu vou dar uma subida a pé lá. É isso aí, pessoal, o que que eu fiz? Parei o carro aqui na rua que a gente acabou de mostrar e vou seguir a pé. Vou subir a pé lá, deixa eu colocar a máscara, né? E vou subir a pé, ó. Eu tava lá na frente, ó. Vou subir a pé assim mesmo. Tentar chegar até a praça desse jeito. É bem pertinho aqui mesmo, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui tão perto pra mim que já andei tantos quilômetros aí pra poder chegar em algum lugar, sempre a pé, de ônibus. Hoje aqui é tranquilo. Chegando na praça aí, a gente vai tentar mostrar alguma coisa, apesar de estar toda em obras, né? Vamos lá, vem comigo. Aí, galera, eu tava ali, ó, ali a entrada, né, da cidade, ali o Paço Municipal, aquele prédio amarelo lá é o Paço Municipal. Aí o meu objetivo era passar por lá e tentar chegar até a praça, que tá lá embaixo, ó. Tá vendo? A praça tá lá embaixo, vamos ir a pé mesmo. Aqui uma casinha de artesanato e o carro ficou lá embaixo, ó, naquela rua, virando à direita. Vamos chegar até a praça agora, vamos lá.
tem a praça lá onde eu estava, né? Olha que legal, meu avô tinha. Tem bastante coisa aqui, gente. Aqui é a lateral, depois saindo da praça. Olha que legal que tem minha doce, urupês. Tem a Emília, boneca Emília ali, ó. Olha que legal, doces caseiros urupês, ó. Sorvete artesanal, tudo aqui, gente, que legal. Olha que bonitinho o lugar, tá vendo? Show de bola, né? Vem pra lá também, ó. Olha a francesa, a casa nova, que bonitinho também, ó. Vai ter a praça aqui. E daqui aquele caminho que vai lá pro sul de Minas. E pra cá a gente volta pra São José. Ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha lá a placa lá embaixo, escrito São José, São Paulo, tá vendo? E aqui do lado é o pronto-socorro já. Que legal. Tudo pertinho. Tudo pertinho do outro. Os lugares são tudo próximos. Ali é por onde eu entrei, por onde eu cheguei. A gente entrou aqui. E fomos até a praça ali no centrinho. Aí o pronto-socorro. A rua lá onde a gente passa, subiu, né? Pra deixar o carro. Aqui tem uma padaria. Tá bom, gente? Olha que legal. Aí, ó. Mais coisa aqui, a Cidade das Artes, ó. Loja de artesanato, que bonito. Tudo aqui ligado ao Monteiro Lobato, né, gente? Olha que legal. Aqui mais coisas de artes, ó. Tá vendo? Bastante coisa legal, né? Entrando socorro, a placa lá que vai para São Paulo. Pessoal, quero mostrar para vocês que legal aqui na Cida Artes, as plaquinhas que tem aqui. Olha que legal, gente, ó. A boneca, ó. Dizia Vitor Hugo que a boneca é uma das mais imperiosas necessidades e ao mesmo tempo um dos mais encantadores instintos da infância feminina. Vestir, enfeitar, despir, tornar a vestir, ensinar, ralhar um pouquinho, animar, cantar, fazer dormir, fazer de algum objeto um personagem, etc. Eis, resumindo, o futuro da mulher. Sonhando e tagarelando, fazendo enxovaizinhos, fraldas e cueiros, a criança passa a ser moça, a ser mulher. Bem mais tarde, quando casada, tiver o primeiro filho, ele ou ela será a continuação da última boneca. Uma menina sem boneca é quase tão infeliz, tão incompleta como uma esposa sem filhos. E a gente vê aí hoje, né, a criançada tudo menosprezando as bonecas, vamos dizer assim, né? Olha lá, esta conta aqui na loja de boneco. Obrigado, olha que legal, gente. Todas as plaquinhas bonitinhas, loja Cidas Artes. Não consigo encontrar com ela aqui, mas eu tô mostrando aqui que eu achei bem interessante. Ó. Pessoas de sucesso têm duas coisas em seus lábios, sorriso e silêncio. O sorriso pode resolver um problema, o silêncio pode evitar problemas. Açúcar e sal podem ser misturados, mas as formigas rejeitam o sal e levam apenas o açúcar. Selecione as pessoas certas na vida e torne sua vida melhor e mais doce. Se você falhar em alcançar seus sonhos, mude seus caminhos e não seu Deus. Lembre-se, as árvores mudam suas folhas e não suas raízes. Você nunca chegará ao seu destino se parar e atirar pedras em todos os cães que latirem. Os aborrecedores vão vê-lo andando sobre a água e dizer que é porque você não pode nadar. Mesmo que você dance na água, seus inimigos irão acusá-lo de levantar poeira. Faça da sua missão viver uma vida tranquila. Cuidar do seu próprio negócio e trabalhar com as próprias mãos. Lembre-se, nunca lute como um porco. Com um porco, você vai se sujar. Mas o porco vai se divertir. Seja inspirado e tenha um ótimo dia. Seja gentil e compartilhe. Deus está andando de porta em porta, depositando sucesso e boa saúde. Show de bola, né, gente? Que lição de moral pra gente. Olha que legal a loja dela aqui, ó. As máscaras na padaria do Tião, tá vendo? Tudo aqui juntinho, as máscaras, as bonecas, olha que legal. E olha essa outra plaquinha aqui, ó. Não coloque preço no trabalho dos outros. Se você acha caro, rápido e fácil, economize, faça você mesmo. Muitas vezes o valor não está no fazer, mas sim no saber fazer. Você tem direito de achar caro e eu o direito de valorizar o meu trabalho. É o que esses dias a gente estava mostrando no meu Insta lá sobre o Pedro Cardoso falando justamente sobre isso. Que a pessoa às vezes menospreza o trabalho de um mecânico, de um pedreiro, né? Ele fala o valor do serviço dele, a pessoa menospreza, fala que tá caro. Mas e pra fazer, né? Eu lembro quando eu vendia roupas lá no box da rodoviária, que a gente trazia do Brás, a pessoa menosprezava também a gente. E a gente falava, vai lá no Brás buscar as coisas, vai lá comprar, pagar pedágio, pagar estacionamento, né? As pessoas gostam de menosprezar o nosso serviço, nosso valor, mas saber fazer, eu querer comprar e buscar as coisas, não fazem, né? Aí, ó, bem-vindos. Gente, show de bola, hein?
Lojinha linda, linda, linda. Olha o telefone aqui, Cida Arts, tá? Pra quem quiser depois dar uma procurada lá. Aqui é a mesma coisa, direito de achar caro. Show de bola a loja, né, gente? Gostei mesmo, ó. Bem legal. Parabéns, viu, Cida? Pessoal, a Cida chegou, tô conversando com ela aqui, mas ela tem vergonha de aparecer no vídeo. E eu tô mostrando aqui agora, colocou a boneca aqui, ó, que legal, fica aqui no poste, tá vendo? Ó, deixa eu dar uma filmada mais de longe pra vocês verem. Ela tá abrindo a lojinha ali e eu tô filmando depois que ela entrar, que ela tá com vergonha de aparecer. Olha aí, gente, show de bola, hein? Já deu os parabéns pra ela aqui. Agora eu vou entrar lá pra conhecer a loja. Pessoal, a dona Cida não quis aparecer no vídeo, mas nós trocamos cartões. Eu deixei os meus cartões para ela aqui, ela deixou o dela para mim. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui, ó, lembrança de Monteiro Lobato, tá vendo? E aqui, ó, Deus é fiel, Jesus te ama. Tá aí o telefone, o endereço, tá bom? Um amor de pessoa, gente. Simples, humilde. Faz um belíssimo e lindo trabalho. Então, tá aí a recomendação para vocês. Pessoal, lá é a praça, tá vendo? Aí você vem vindo aqui, ó. Aqui onde nós estávamos. Tem mercado aqui, ó, drogaria, um mercadão grande, ó, esconde. E ali já não tem saída, tá vendo? Ali já não tem saída, aqui já tem um posto gigante também, ó, bem grande, o posto da cidade, o posto de gasolina, o pessoal abastece aqui. E a cidade, lá tá o coreto, lá, ó. Pô, coloquei a mão na frente. O coreto lá, mas infelizmente, né, tá tampado. Bastante restaurante aqui, tô pesquisando onde que eu vou almoçar. Thank you.
comprou aqui, show de bola, pra vocês verem aqui, ó. Aqui na frente, a mãe dele que faz, ó. Olha que coisa linda, ó. Bem típica mesmo, hein, gente? Beleza? Aí a dica pra vocês, quem vem aqui em Monteiro Lobato, procura aqui o Roberval, Bar do Elvis, frente pra praça, ó, a praça aqui, ó.